Fala aí, galera, tudo bem? Aqui é James Bond, Integral Médica, Darkness Nation, campeão brasileiro 2014, campeão do Arnold Classic 2015. Estou aqui para dar uma dica de exercício para vocês, para tríceps, um exercício que eu gosto muito e uma boa variação, que é o tríceps com pegada fechada no banco declinado. Essa série em especial consiste em 10 séries, de 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, uma repetições. E o intervalo entre essas séries é apenas de 10 segundos. Então, intensidade lá em cima, uma execução perfeita e um pump violento. Espero que vocês tenham gostado da dica. Sigam o canal da Integral Médica no YouTube, Instagram e Facebook. Um abraço!